Pode beliscar mais? Amiga, dá um beijo. Ei, Thiaguinho, você tem a cara do teu pai mesmo, hein? Já planejei todo o seu quarto, já sei de cor. Sei que o seu pai parece meio bobo quando fala com você, mas ele vai ser seu herói, vai fazer de tudo pra te proteger. E agora que já falta pouco e a gente tá ficando louco pra poder te segurar nos braços, pra ouvir a sua voz e acalmar o teu choro, te ver dando seus passos.